Conformado com o fim do casamento, um criminoso mata o ex-sogro na frente dos filhos e netos. No momento do crime, a vítima carregava uma criança no colo, mas nem isso foi um fator para impedir o assassino. Veja só. João invade a casa do sogro atrás de Ana Paula. Eles estavam em processo de separação. Mas João não aceitava o fim do casamento de mais de 5 anos. Aí ele falava, não, tô cego, quero matar ela. Ana Paula tinha se mudado para a casa da família há poucos dias. Queria a distância do companheiro até que os papéis do divórcio fossem assinados. Aqui contava com a proteção do padrasto e da mãe, dispostos a tudo para amparar a jovem. Esse homem teve a coragem de partir para cima de alguém mais velho do que ele, com uma criança no colo. Sem dar chance nenhuma de defesa. No quintal da casa em Sumaré, interior de São Paulo, João ficou cara a cara com o sogro. Seu Damião tinha no colo uma neta de 2 anos, mas nada impediu que o agressor partisse para cima do homem 21 anos mais velho do que ele. E colocou a mão na cintura. No momento, todos achou que era uma arma. Foi onde as crianças começaram a gritar, a chorar, foi a correria. E vimos que era uma faca. A morte de seu Damião destruiu a família e trouxe pânico. O assassino permanece solto e todos os cunhados dele estão com medo de que João volte para atacar novamente. O agressor chegou aqui de surpresa. Entrou pela porteira, invadiu o terreno sem que ninguém percebesse, embora o local estivesse lotado. Pelo menos 12 pessoas, muitas delas crianças. O João, então, aqui, começou a gritar, se dirigir à ex-companheira, pedia uma chave. Ela, assustada, saiu por esse portão, se deparou com um ex-companheiro, não esperava, assustada, ela retornou imediatamente. Sabia exatamente o perfil violento do ex-companheiro. Foi quando o padrasto dela decidiu agir. Ele começou a se dirigir ao agressor, dizendo que não era jeito de entrar na casa dos outros, gritando no meio de várias crianças. O Fabrício acompanhou tudo. Sim. Ele tentou uma conversa amigável para acalmar a situação e reverter aquela cena horrível. Sim, ele falou, calma, chega tranquilo, não é assim, não tá na sua casa. Falou 2 vezes, ele falou, não tô falando com você. Tô falando com ela. Aí ele falou de novo, calma, mas não é assim que chega. Aí nisso ele veio pra cima. Veio pra cima e aí o Damião com a criança no braço. E começou a desferir, sabe? Aí eu fiquei perdido. O que eu fiz foi dar as costas e começar a puxar ele pra trás. O seu João. O João pra trás. Aí nisso alguém pegou a criança, tirou na mão dele e ele soltou o Damião. Aí eu fui, gatei com ele lá na frente, falei, já, você perdeu sua vida. Fabrício se emociona porque ele acredita que pelo menos conseguiu evitar que a criança que o seu Damião carregava no colo também fosse atingida. Eu acho que se eu não tivesse aqui, poderia ser mais, eu creio que poderia ser mais grave a situação, porque que só estava ele de homem, ia estar só ele de homem, e não ia conseguir segurar ele. Tomara que pegue-se logo esse bandido e que ele pague pelo que fez. Olha, se você puder compartilhar nas redes sociais, é importante. O compartilhamento de bandidos faz com que muitas pessoas acabem denunciando a polícia. Lembrando que você não precisa nem se identificar, não é isso? Bom...